Vocês sempre sentam aí nesse cadeirão aí? Não, a gente fica revisando, cada vez fica em um lugar. Então você conhece o Bienal bem? Olha, nem sei, até acho que não, porque eu não venho aqui pra ver, né? Eu venho aqui pra trabalhar e... O que você viu aqui no Bienal que pra você foi importante? Aquela dos jogadores de truco... Sei lá, você senta ali e você... Como se você fizesse parte, né? Você vê aqueles três caras olhando pra você. Mas sei lá, são personagens praticamente. Que é como se você estivesse num cenário que até parece um cenário de filme americano. Como se você estivesse representando junto com eles. Porque pra mim aquilo lá não é a minha realidade, né? Então eu sinto e tô representando também. Então eu imagino que eles também estão representando. Legal, hein? O que você acha mais bonito aqui no Bienal? O mais bonito que eu acho é essas esculturas aqui da galinha do ovo de ouro, né? Eu achei muito importante. Importante porque ela aqui ficou aqui nesse localzinho, né? E ficou tudo venelacionado aqui, o ovo. Ficou tudo direitinho do ovo aí? Bem encaixadozinho, né? Mas por que você fica impressionado com ela? Eu fico impressionado porque é uma coisa que eu nunca tinha visto, né? Nunca na vida tinha visto um galinha botando ovo? Não. Nunca? Por exemplo, vi assim galinha mesmo na onde eu criava, né? Porque eu criei já muita galinha, então eu via. Mas eu não via assim, desse jeito. Mas esse jeito, que é a diferença? Esse jeito do que o galinha que você viu em casa? Essas galinhas pedreiras, né? Galinha de raça. Esse aqui parece aqueles galinhos de raça, de brigador, né? Mas por que é diferente do que um galinha que você vê em casa? É diferente porque ela é... Essa aqui tá pelada, né? E as outras têm pena, né? É incrível, né? E o que mais você gosta aqui? Esse trabalho aqui, né? Aqui a galinha tá... É uma coisa que ela está saindo, né? A pulso, ela que está saindo esforçada. Então ela estourou a caixa para sair, mas no fim ela ficou imprensada, não deu para sair. E o que você sente quando você vê isso aí? O que faz você pensar? Isso aqui é muito importante, viu? É? Eu tenho 4 anos que trabalho aqui, o trabalho mais bonito que eu vi foi esse aqui na minha vida. E gostei muito, viu? Que esse aqui é muito bem feito. Ela é encaixada aqui, tem 3 caixas. Aqui embaixo significa que é uma base para colocar as caixas em cima, as galinhas, né? Diga uma coisa, Luiz. Você já viu o engradado cheio de galinha na vida, no mercado? Já eu mesmo. Pessoalmente, eu já engradei muita galinha para levar para a feira. Então, diga uma coisa para mim, você já engradou galinha, já está cansado de ver galinha engradada. Por que você acha que esse é mais interessante ou mais importante do que ver galinha engradada no mercado? É porque essa é uma arte, né? De artista que fez esse trabalho de bronze, então expôs na Bienal dentro da exposição. E você, quando você engrada galinha, você não está fazendo arte, né? Não. Às vezes eu estou fazendo que é para vender. E ele não quer vender essa obra? Muita gente que não pode comprar, que é muito caro, que é em dólares. Então, quer dizer, se você engrada galinhas e vende em dólares, é arte. Se você engrada galinha e vende no mercado, não é? Não é arte. Porque um é artista e outro não é. Ou você é artista? Não, o artista é aquele que faz um trabalho desse, né? Eu sou um
Eu pego assim uma hipótica, pego a galinha em grado para levar para a feira. É um sistema de trabalho, né? E esse aqui não é? É arte. É que me diga a diferença entre arte e não arte. Arte e não arte é um serviço que a gente tem que analisar como é feito esse trabalho, né? Você é pintor? Sou pintor. Mas você não é artista? Não sou artista, mas tinha vontade de ser. Bienal fala sobre o futuro, eu acho que a Bienal fala sobre o futuro do ponto de vista de tentar uma transformação na linguagem da arte. A Bienal está sendo chamada de uma Bienal expressionista, né? Isso é um grande erro. Essa Bienal não é uma Bienal expressionista só. Ela é formada por partes importantíssimas e são partes que, com o desenrolar da história, com o desenrolar do tempo, nós vamos poder verificar, e ela pontua algumas coisas que eu acho que só o futuro mesmo é que vai poder dizer. Eu não vi o que os artistas estão produzindo para o futuro. Eu não sei se os artistas não estão mostrando isso, ou esses artistas que vieram não são artistas com a
totalmente voltada para o futuro. Eu acho que essa coisa das instalações está realmente tendo uma grande saída e as pessoas estão todas gostando desse tipo de trabalho, onde não é só a contemplação, senão é a própria participação, né? E a coisa ir aos poucos sendo desvendada, né? Num ambiente, né? Então acho que realmente pode ter um futuro legal, né? Por isso que eu quis colocar que o problema da instalação, ele mexe com uma outra coisa para o futuro, que é o espaço. Não é só o espaço bidimensional, como é no caso da pintura. Não é o campo bidimensional, mas é o campo tridimensional. Eu acho que isso leva a arte, inclusive, a se dissociar da elite. Tá certo? O próprio espaço urbano já começa a ser trabalhado como um espaço cultural, um espaço quase que artístico, culturalmente, eu acho.